E nós vamos falar com o economista Luiz Gonzaga Beluso. Bom dia, Beluso. Bom dia, tudo bem? Tudo certo, e você? Tendo a impressão que as coisas vão melhorar, né? Pois é, o caminho é longo, né, Beluso? Mas pelo menos agora a gente tem uma perspectiva de melhora. Ah, sem dúvida. O caminho é longo e escarpado. A gente não pode subestimar as dificuldades que nós vamos encontrar. Mas isso é da vida política e social. Não há nenhuma novidade a não ser o aguçamento das resistências às políticas econômicas e sociais mais generosas para com as pessoas, né? Sobretudo com aqueles que têm carências muito acentuadas, né? A pobreza, eu falo na pobreza porque não gosto de falar dos pobres, porque a pobreza é um fenômeno social, né? Que nós podemos, temos que combater como de uma maneira coletiva, não é isso? Coletiva, nós nos empenharmos juntos para encaminhar essa questão, sobretudo num país em que passar fome é um desatino, né? O país que produz muito alimento, como é que é possível isso? É só um problema, sobretudo, de articular de maneira correta as formas de atendimento à população, né? Como já está sendo proposto agora, para que isso não ocorra, que isso não tem propósito num país de potencialidades tão grandes na área alimentar. Então é Beluso, isso, diga. queria aproveitar justamente esse gancho que você deu, falando das dificuldades e, infelizmente, da falta de novidade também em relação a determinadas dificuldades que são históricas aqui no Brasil. O presidente eleito Lula fez um pronunciamento ontem indicando que o governo vai investir justamente nas políticas sociais, no combate à fome. E o dito mercado reagiu ali, o dólar subiu, os juros futuros também subiram, o Ibovespa acabou caindo, né? E o presidente Lula até falou que o mercado fica nervoso à toa, né? Nunca viu um mercado tão sensível como o nosso, sendo que esse mercado não ficou muito nervoso durante os 4 anos do governo Bolsonaro, que foram catastróficos sob vários pontos de vista, principalmente quando a gente vê a condução da pandemia. Beluso, isso ilustra algo que você já falou numa entrevista. Hoje a gente vive um sistema econômico que na prática nega às pessoas o direito de comer. Não só no Brasil, né, mas sobretudo no Brasil. E aí nós temos que fazer essa constatação e observação a partir de um ângulo que busque avaliar qual é como está constituído o pensamento econômico hoje, né? Pensamento econômico que veio prevalecendo nos últimos 40 anos, não só no Brasil como no mundo inteiro, que é um afastamento das condições de vida reais das populações. Não é só no Brasil. Se você for observar o que está ocorrendo na Europa hoje também, a despeito do nível de atendimento ainda um tanto melhor, mas quem lê bastante, se aprofunda nessa discussão, percebe que a insatisfação com as regras que pretendem impor a economia acarretam, como essas regras acarretam, disfunções e desagregações sociais, né? A situação é muito parecida com outras que ocorreram na história desse sistema, em que a economia se afasta completamente da vida das pessoas, né? Então, você veja que essa proposta, que essa insistência no risco fiscal, no fundo, é uma forma de você obstar as políticas que atenderiam a população. O que é mais importante é você buscar um equilíbrio fiscal que, na verdade, é uma invenção um tanto quanto tosca dos economistas, porque você só pode ser, no capitalismo, você só pode ter equilíbrio fiscal, uma situação fiscal favorável, se você está gerando renda e dessa renda você apropria os impostos, não é? Os impostos incidem sobre essa renda. Quando a economia desfalece, ela cai,
Você vai ter, os países em geral, uma economia em geral, vai ter o problema da queda da renda e da onde você vai cobrar os impostos. Talvez sobre alguns impostos sobre patrimônio, mesmo assim, eles são muito escassos em relação ao conjunto, né? Porque se você não gera renda, como é que você vai cobrar? Qual vai ser o resultado da cobrança do imposto de renda? A renda das pessoas vai cair, né? Assim como também a circulação de mercadorias cai e você não tem de onde cobrar o imposto. E essa constatação óbvia, eu diria, não sei se é muito simples, né? Se a renda não circula, se não há circulação da renda, não há a coleta de impostos desfalece. Veja só o que aconteceu em um período recente em que a economia entrou em recessão, numa depressão forte, eu diria, e o resultado fiscal foi muito negativo. Claro, isso é tão óbvio como, né, na verdade, você constatar que quando você atira uma pedra longe, ela acaba caindo pela lei da gravidade, né? Então, não há como se evitar essa constatação. Então, o que eu estou dizendo é que todo essa resistência do mercado em cima do risco fiscal, etc., deriva, é uma ignorância interessada, eu chamaria, uma ignorância interessada, porque não interessa a ele saber como funciona, né? Porque aí você entregaria a outros protagonistas da vida econômica o poder de fazer as coisas. No fundo, o problema se resume ao poder de você direcionar o encaminhamento da economia, né? E o mercado financeiro, além de ser uma forma, digamos, econômica, entre aspas, de controle da alocação de recursos, da distribuição de recursos, é muito importante ele também é uma forma de poder, né? Isso, os que estudaram os mercados financeiros ao longo dos anos se aprofundaram, né? Não são esses molecotes ignorantes que ficam lá na mesa de operações. Então, todo mundo que estudou, por exemplo, Keynes dizia que o investimento deveria ser como o casamento. Certamente ele falava do casamento no tempo dele, que era indissolúvel, né? Como casamento. Mas, enfim, mas por outro lado, a atração da riqueza financeira, ele falava atração do dinheiro, da liquidez da riqueza financeira, né, perturbava esse casamento frequentemente, né? Então, o indivíduo, o operador, não sabe exatamente o que ele vai fazer, se ele vai manter o investimento em fábricas, etc., ou se ele vai querer a liquidez derivando dirigindo seus interesses para a especulação financeira, né? Especulação não tem um sentido moral, especulação é uma forma, porque o mercado financeiro é essencialmente especulativo, você faz projeções a respeito do futuro, se faz apostas, né? Isso que significa especulação. E aí você separa esse movimento da economia real. É isso que nós estamos assistindo nos últimos anos no mundo inteiro, né? Ninguém, se os mercados, os capitais estão chegando. Quais capitais? São os capitais que vão fazer especulação, arbitragem com câmbio e juros. É por isso que, a despeito de nós termos as reservas, que nós temos hoje 325 bilhões aproximadamente de dólares, nós sofremos os efeitos do movimento de capitais especulativos, né? Que, na verdade, o Keynes recomendou que se proibisse, que se bloqueasse completamente a especulação, esses capitais. Esse movimento de capital especulativo, porque isso detona e prejudica a política econômica dos países mais frágeis, de moeda não conversível, como é o caso do Brasil, né? Isso é danoso. Você vê, está todo mundo agora falando que o dólar foi a 5,40. Isso aí não tem, na verdade, propósito nenhum, a não ser o de você valorizar
a sua riqueza no âmbito financeiro. Isso significa dano para as pessoas que estão vivendo nesse país, porque todo mundo vai querer, né? Vai dizer, veja só, a promessa do Lula para fazer, para proteger, para combater a pobreza, vai envolver 175 bilhões, né? Todo esse trololó. Quando, vou mostrar aqui para vocês, é que esses economistas estão um pouco. Tem esse livro aqui, essa revista francesa, está vendo? Essa revista trata do quê? Trata da dívida pública. E a ignorância desses caras a respeito de como funciona a dívida pública ao longo do século, dos anos, é assim palmar, mas é uma ignorância interessada. Porque nessa revista aí, assim como em outros livros, como um livro sobre a dívida pública do Barry Ashton Green, que é um economista, né, mostrando qual é a natureza, porque ele fica apavorando as pessoas com a dívida pública, como se a dívida pública fosse igual à dívida privada, fosse a dívida de uma família. E não é, porque o Estado, o capitalismo, tem certas proezas, né, entre elas de criar um sistema de gestão monetária que é muito mais amplo e mais eficaz, exatamente para coibir as crises, que é a capacidade de emitir moeda, né? Porque é o Banco Central com os bancos privados. Então, nessa articulação é que você cria moeda para os privados, por exemplo, poderem investir. É o que o Keynes, o Schumpeter, um outro economista, chamava de riqueza potencial, ou seja, o dinheiro é sobretudo uma aposta nas coisas que vão acontecer. E é assim que ocorre o investimento. Não é que o sujeito vai lá na caixinha dele, vai lá na caixinha da empresa, pega o dinheiro e vai investir. Isso não existe. Não tem nenhum propósito, porque não é o que ocorre na vida concreta. Então, eles ficam combatendo isso, né? Essa possibilidade do Estado participar. Ou executar, exercer seu poder de criação monetária junto com o setor privado, né? Então, no fundo, é uma forma de você coibir uma ação mais efetiva do Estado quando as coisas estão difíceis na economia, porque outra coisa que eles ignoram é o fato que essa economia não é sempre igual. Na verdade, ela flutua, né? Ela tem flutuações, tem ciclos, na verdade, de expansão e de declínio. Então, é preciso que você tenha um Estado capaz de administrar esse ciclo, né? Beluso, Porque, diga. desculpa interromper, a gente está quase no finalzinho, mas eu preciso pegar esse gancho que você deu a respeito justamente do papel do Estado. Porque você já disse algumas vezes, eu sempre adoto isso, inclusive, né, dizendo que o Brasil não tem uma elite, o Brasil tem ricos. E o Brasil, em outro momento, já teve empresários que, de certa forma, representavam a classe, mas pensavam no projeto de desenvolvimento, porque precisavam mesmo até do mercado consumidor para sobreviver e para prosperar, né? Antônio Hermínio de Moraes, Jorge Guerdal, Paulo Vilares. E hoje a gente tem como símbolo do capitalismo brasileiro o Luciano Hang, da Havan, que é de outro ramo do comércio, né? Boa parte dos ricos brasileiros não são mais empresários, mas são rentistas. E boa parte, inclusive, existe até essa figura estranha, né, do empresário que é rentista também. Então, qual o papel do que o Estado pode desenvolver para trazer de novo o investimento para essa economia real e sair dessa armadilha do rentismo, Beluso? Não, é isso que você está colocando que é a questão central, porque isso não é um problema que diz respeito à natureza das pessoas, é um problema sistêmico que você tem que enfrentar e não há como, até por conta das transformações que ocorreram nos últimos anos, eu disse que o capitalismo hoje desenvolveu essa expansão enorme da riqueza financeira, do seu predomínio em relação à riqueza total, nós precisamos ter claro o seguinte: não há oposição entre a economia real e a economia financeira e a financiarização. Há uma contradição, né, que é uma outra coisa. Isso é uma forma de funcionamento. Contradição quer dizer que você tem passagens, na verdade, que favorecem uma solução em detrimento de outra.
Então, sempre na acumulação agora capitalista, no mundo inteiro, o que prevalece é a acumulação financeira em detrimento. Isso é um problema sistêmico, não é um problema das pessoas, é um problema sistêmico. Então, só o Estado, veja o caso americano, agora com o Biden, você pode discutir o que quiser na área externa, mas na área interna ele está, na verdade, tentando reverter isso, o Biden. Veja os Estados Unidos, assim como na Europa o descontentamento é enorme. Porque, voltando à nossa questão, a economia não está atendendo mais as pessoas, ela está atendendo a ela mesma, né? Ao seu auto, desenvolvimento, sem que você tenha conexão com a vida das pessoas. Então não há como escapar da política e do Estado. Nós estamos vendo aqui o Brasil um exemplo em que a política, através da reeleição do presidente, da eleição do presidente Lula, né, está apontando na direção de desfazer esse constrangimento que as economias e as pessoas, os povos, as sociedades estão sofrendo. Biluso, eu queria agradecer a sua participação aqui no Jornal Brasil Atual e já deixar o convite para você retornar aqui, porque a gente tem muito assunto para falar de economia, Biluso. Muito obrigado. Então, eu agradeço vocês. Tchau. Conversamos aqui com o economista Luiz Gonzaga Biluso. Você está ouvindo Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão.